Os parentes ficaram desconsolados ao encontrar o corpo de José Manuel dos Santos, de 32 anos, no loteamento real que fica na cidade de Vitória de Santo Antão. O biscateiro foi morto a facadas durante a madrugada quando estaria bebendo em casa com a namorada dele. Severina Maria é irmã da vítima. A dona de casa revelou que o casal só vivia brigando. Ela já vai, já agrediu ele três vezes já. Ele, tá, ele tem um monte de corte, de cicatriz, que ela agrediu ele três vezes. Eles brigavam muito? Brigavam muito. A equipe do Instituto de Criminalística disse que José Manuel foi atingido por quatro facadas. Algumas marcas são de defesa. A faca foi apreendida e vai passar por uma nova análise. A suspeita, que mora ao lado da casa da vítima, ainda não foi localizada pelos policiais de Vitória. Os investigadores ainda não sabem o que pode ter levado a mulher a matar o namorado. Os dois estavam juntos há seis meses. O cunhado de José Manuel disse que a família não aceitou o relacionamento por causa do histórico da suspeita, segundo informações obtidas é, pelo pessoal da própria família, ela já era reincidente, né? ela já tinha furado uma outra pessoa e a gente não sabe a procedência dela. Mas era, ela é daqui de Vitória: era foragida da polícia, era procurada? Não, não, ela cumpria pena em liberdade.